Oi, meus amores, mais uma quinta-feira aqui na página do Heranças e hoje eu estou com um visual diferente. Ui, todo trabalhado no banco em Papai Noel. Mas vocês estão, meus amores? Vamos aí, por favor, compartilhar aí no grupo da família, no grupo dos becos, no grupo de onde vocês têm aí para passar. Manda o um link para o irmão, para a irmã, para a tia, para a avó, para o porteiro, para todo mundo, gente. Dá uma boa noite, gente. Como é que vocês estão aí, meus amores? Está calor, está coisa que aqui do Rio de Janeiro, mais precisamente Itaguaí, está quente, abafado, feito colcho pano, mano. Fabiana já está aí, ó. Pai, pessoal, Oxalá, meu pai, que ele abençoe sua bênção também, meu irmão. Paulão, meu querido, boa noite. Beijo, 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 beijo. Fabiana, beijão, meu amor. Meu pai, que lhe abençoe. Tá dando boa noite para todos. O que é isso? Tá parecendo aquelas bonequinhas da estrela. Viu, hein? Gente, qual é o tema de hoje? Não sei se tem tema, mas eu fico nos garranchozinhos aqui. Então, o que der para a gente conversar e falar. Como sempre falando para vocês. Podem fazer perguntas, se eu souber responder, eu respondo. Se eu não souber, eu falo que não sei, a gente procura conhecimento junto. Tá bom? Não, olha, tá vendo? Ai, eu aceitei que eu sou uma pessoa nórdica, louca. Ai, toda trabalhada no cabelo dos brancos. Rui Fernandes, boa noite, querido. Bem-vindo. Obrigado, Paulão. Obrigado, obrigado. Era para ter ficado mais branco, mas aí o que que aconteceu? O veado é burro. Ontem, ao invés de, né, eu deixar meu cabelo meio sujinho, né, para proteger um pouco o couro, o que que eu faço? Eu não consigo tomar banho e não lavar o cabelo. Lavei o cabelo, aí eu já acordei falando assim: ah, eu tive um sonho que eu sou um sueco, né, um dinamarquês, como dizia lá o outro, e vum, fui lá para o coisa e brum. Aí, até ficar branco, eu não ia aguentar, porque senão o couro ia embora, né? Graças a Deus não dá quizilo, né? Porque eu pintar o cabelo, meu filho, vou parar na UPA, vou parar no hospital, porque dá ziriguidum. Agora, ficar branquinho, acho que papai fala assim, branquinho, pode. Mas beijão, mas para quem, meu amor? Cida Ked, meu amor, sua benção, beijo, beijo, beijo. Meu pai, que ele abençoe sempre. O pai Nego, eu sempre quis ter cabelo branco, sempre. Eu estava até comentando hoje com meu barbeiro, que aliás não foi meu barbeiro, foi o outro barbeiro, que aliás também uma delicinha, super simpático, e eu falando para ele, né? Que a primeira vez que a Madonna veio ao Rio de Janeiro, eu com cabelo muito mais baixo do que esse, resolvi que eu queria ficar igual a Madonna, na época ela estava lorérrima, quase cabelo branco, e eu fiz também. Aí quando chegou no dia do show, gente, o cabelo já estava toda, a raiz toda preta, eu fui lá e fiz de novo, quase que não sobrou couro para isso, mas. Agora é isso. Meu cabelo já está meio cá mesmo, e hoje foi só da pinta mesmo. Já avisando a todos vocês, tá, gente? Terça-feira estou desembarcando em Fortaleza. Ficarei aí quase que uma semana na casa da minha querida Fabiana, que já tem uma programação de louco, já começa terça-feira mesmo, bombando babado lá. E aí também eu já avisei para a Fabiana, né? Apesar de que vai ter todo esse tour, né? Que eu acredito que ela vai levar a gente para tudo quanto é canto, eu estou levando o meu jogo, tá, gente? Então, aí vocês de Fortaleza que queiram marcar aí uma consulta e tal, eu vou tentar entrar na agenda da Fabiana, tá? Para poder também dar um atendimento para quem necessitar ou precisar lá em Fortaleza, tá? Deixa eu tirar o som daqui, porque eu não sou obrigado a ficar falando nhenhenhenhenhenhenhenhen. Deixa eu abaixar o som. Não tem mais som, mas continua aqui. Peraí, como é que faz? Entra na configuração aí para É, pronto, tirei. Agora o troço só vai tremer. O treme, treme, treme. E aí, então é isso, tá? Terça-feira eu estou chegando em Fortaleza e várias coisas para acontecer. Obrigada, Fabiana. Ih, Fabiana está aqui já falando dela, gente. Ah, mas eu fiz isso não mesmo. tinha mandado beijo para Fabiana, é mole. Eu Você mandei beijo mandou para beijo para Fabiana? ela, você deu lá em cima. Ai, gente, eu Fabiana estou Serra perturbado. pediu Eu a acho que o bênção, você abençoou. negócio aqui. É. Gente velha tem esse problema, né, gente? Ajeitou o cabelo, Fabiana, ó. É, fica já sou esclerosado, que o negócio ficou pior. Merlane, um beijo, meu amor. Tem mais alguém? Ah, gente, olha, como eu falo para vocês, eu não preciso de quantidade, eu preciso que me ouçam. Então, vamos falar um pouquinho hoje de Candomblé, né, que é o povo do Rio Grande do Sul. Antes de mais nada, deixa eu colocar aqui meu apoiador, que vocês viram no início. Mas mais uma vez aqui, meu grande querido amigo,
Pai Cristiano de Olotomi, Olotomi, né, do Oxum. Aí, ó, Rio Grande do Sul, quem precisar, contatos aqui, ó, atendimento presencial ou virtual, né, com todos os protocolos de segurança que são vigentes ainda. Então, vocês que são do Rio Grande do Sul, que queiram ter um aconselhamento, né, um jogo honesto, sincero, procure Pai Cristiano, tá? Ele estará pronto a atender a todos vocês. E já faz a bobinha, fala assim, ah, eu vi lá na página do Heranças o Alex falando, fala do meu nome para ele saber, né, que está tendo algum, né, algum retorno, né? Ai, a louca! E eu aqui, que eu não estou morto, né? Vou estar viajando, não vou estar, assim, enfim, o telefone está aqui. Mas quem quiser marcar uma consulta, eu vou arrumar um tempinho aí nessa minha mini férias na casa de Fabiana. E aí vocês podem entrar em contato comigo que a gente faz um horáriozinho bom, babadinho, né, para poder eu conseguir também continuar dando aí algumas ajudas para algumas pessoas e algum, vou falar assim, algum caminho para a pessoa. Tá bom, meus amores? Então é isso. Vamos entrar. Alguém mandou alguma coisa? Alguém mandou um beijo? Alguém falou que me amam? Não. Ninguém me ama? Nossa, que horrível. Rosimeire, um beijo, meu amor. Obrigado. Gente, olha, vocês que estão aí me assistindo e tudo mais, vou colocar aqui também, ele entrega para todo o país, tá? O Marcelo, do ateliê, do Marcelo, né, onde que eu compro minhas roupas, e agora eu estou vestindo Marcelo, coisa de santo. Estou vestindo Marcelo, não. Eu estou vestindo coisa de santo, não essa daqui, que é minha camisa, né? Mas eu já estou com também, ele é um apoiador meu já. E, então, entrem aí no www.coisadesanto.com.br ou entre em contato com esse telefone, ver o que ele tem ali disponível para venda. Se não tiver, vocês também podem pedir e por aí vai, tá bom? E é isso, e tá tudo certo. Não tem pergunta? Então, tudo bem. Ah, é, peraí, Rodrigo já mandou o que aqui, gente? Ele está perguntando se você já ouviu falar de Joãozinho da Gomeia. Claro, gente, Joãozinho é um ícone, né? É uma referência aqui no Rio de Janeiro, que inclusive, ano passado, retrasado, houve todo um questionamento sobre o que eles iriam fazer com aquele terreno, que estava abandonado já durante muitos anos. E aí o governo do Rio de Janeiro pensou em construir uma creche lá, e aí apareceu o Filho de Santo em qualquer lugar. Ai, não pode, porque aqui é um lugar histórico, parará, e houve toda uma repercussão, inclusive eu fiz um vídeo até falando a respeito disso, falei, cadê esse povo que estava, onde que estava esse povo esses anos todos, que deixou, né, o lugar que era sagrado, chegar ao ponto que ficou. Mas aí houve um consenso e agora ele vai ser, eu acho que, reerguido, ou pelo menos vai ficar como patrimônio histórico da cidade, porque o Joãozinho realmente é uma referência, é um ícone, não só do Rio de Janeiro, né, mas principalmente porque aqui é do Rio de Janeiro, mas de todo o Brasil. Tá bom? Então, tá bom, é isso, tá, Rodrigo? Um beijo para você, meu amor. André Oliveira... Obrigado, meu amor. Beijo para você. Beijo de Limeira. Beijo aí para meus amigos paulistas. Povo aí todinho de paulista. Meus amores, eu agradeço muito a todos vocês, né? Que vocês são de vários lugares do país, mas sempre tem uma concentração mais, né? Principalmente aqui agora, né? Que eu estou na página do Heranças hoje. Então, o povo do Rio Grande do Sul basicamente está aqui, mas graças ao bom Deus, minha palavra, vamos falar assim, chega em todos os lugares. Como semana passada, se eu não me engano, tinha pessoas que estavam assistindo lá do Japão. Olha que coisa boa, né? Então, eu fico feliz, grato de poder, né, alguma coisa do que eu sei, eu possa dizer que chegue até lá do outro lado do mundo. Olha só que babado, né? Se alguém falar que está assistindo de Marte, aí... Ai, os homens são de Marte, eu vou para lá. Ai, muito louco. Jefferson, querido, beijo. Axé para todos nós. Então, vamos lá, gente. Um pontozinho que eu acho interessante se falar, que acontece no Candomblé e no Batuque também acontece muito, né? Só que no Batuque tem uma outra vertente, tem outros animais que não são tão utilizados assim, tanto no Candomblé, né? Que eu vejo muito aí, ah, porque vai cortar para pombagira, toma de cabrito, toma de cabra, toma de bode, né? Já no Candomblé a gente tem uma certa limitação do cabrito e uma cabra para a prefeitura de Orixá. Exu quase não, a gente quase não dá esse tipo de oferenda, né, para os Exus. Tem, assim, algumas vezes, né, como, né, eu falei já para vocês nas festas que eu vou de Marabô, esse meu amigo, que é Babalorixá, o Marabô dele recebe um boi, mas é uma vez por ano, mas enfim, né, eu não discrimino, não digo que esteja errado, mas eu sempre vou falar o seguinte,
Exu recebeu um bicho tal, o orixá vai ter que receber um igual ou maior, para não ficar aí, vamos cultuar Exu e deixar os nossos orixás à moda Bangu, né, como se fala aqui no Rio de Janeiro. Que, aliás, é uma coisa que eu fiz no comentário ontem, quando eu estava lá no ateliê do Marcelo, que eu fico assim, ah, o fulano, né, ah, o fulano é de Maria Mulambo, Beltrano é de Marabô, Ciclana é de Maria Padilha, não sei das quantas. Gente, se você é iniciado do Candomblé, você não é de Maria Padilha, nem de Marabô, nem de Trancarrua, não, você é de Orixá. Tá? Então, não faz a maluca perturbada ficar colocando o nome, como se colocar o nome de Pombagira ou de Exu fosse assim um complemento para que as pessoas achassem que você é uma pessoa babadeira. Você pode até ser uma pessoa babadeira, mas você tem que respeitar principalmente o seu orixá. Você falar assim, eu sou do orixá Iansã, Baluaê, do que for. Né? Eu sou de Exu Caveira. Vamos parar com isso, hein? A não ser que você seja de Umbanda, a gente fica até quietinho. Mas se você é de Candomblé, você foi iniciado do Candomblé, você é de Candomblé, você é de orixá, você não é de Pombagira, não, hein? Faz a maluca, não, hein? E Rita já na hora dessa, não, hein? Uma hora dessa, eu tô falando isso. Que Jorge tá aqui se metendo na história, gente? Ah, tá, muito desculpa. Um beijo aí pro meu povo gaúcho, então, Rodrigo. Um beijão para você enorme. Kleber tá vindo aqui pro Rio de Janeiro, vai ficar uns dias aqui em casa, não sei que rendezvous que vai acontecer. Aí ele falou que ele quer fazer um tour Macumba. Neida, beijo, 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 beijo. Ai, obrigado, obrigado, Neida. O Jorge não gostou muito, não. Não quer essa, a cabeça é minha. Ai, eu coloquei bem pertinho. Ai, gente, eu tô igual o Neymar. Ai, longe de ser, principalmente do dia. Mas então vou falar sobre sacrifícios, né, que as pessoas julgam sem conhecer, principalmente de outras religiões, né, de outras vertentes, né, religiosas, como os evangélicos, por exemplo. Né, e alguns católicos que falam, ah, não existe mais, porque Jesus veio à Terra para se sacrificar, então não precisa mais de sacrifícios de animais. Inclusive, minha irmã carnal, ela veio com esse texto, né, lá no meu privado, no meu Facebook, e eu falei para ela, sim, irmã, sim, eu respeito e entendo essa parte histórica, né, da Igreja Católica. Eu falo histórica, né, porque está lá na Bíblia, a gente coloca como história, né? E aí, só que eu sou do Candomblé, né? Se a prática de sacrifício de animais dentro da Igreja Católica e suas ramificações, né, protestantes ou não, não é aceita, ok. Só que ainda existe, sim, dentro das raízes africanas, né, do nosso culto africano, afro-brasileiro, sim, existe ainda esse sacrifício. Ah, mas que coisa horrível! Coisa horrível por quê, gente? Coisa horrível é você roubar os outros, enganar e tudo mais. O sacrifício dos animais, ele é consagrado, né? Você pega lá um frango, uma galinha da Angola, um pato ou alguns outros animais, e aquela emulação daquele animal é para um sacrifício para um orixá ou até também para uma entidade. Só que não matou porque, ah, eu estou a fim de matar. Pega lá, dá umas porradas na parede, dá um soco, um pontapé, o bicho morre. Não, gente. O bicho, quando ele vai ser sacrificado, ele vai ser imolado, há rezas, né, para que o espírito daquele animal não sofra. A gente procura fazer de uma forma rápida e precisa, vamos falar assim, para que não haja sofrimento do animal, para que esse animal sirva de símbolo, né, e de sacrifício nosso. Né? Como dizia na Bíblia, antigamente matavam os cordeiros lá, ninguém falava nada. Aí fala que Jesus veio e acabou. Mas eu acho engraçado que, inclusive, era uma conversa que eu estava tendo hoje com esse rapaz, inteligentíssimo, aliás, é Fabiano. Acho que é Fabiano, gente, o nome dele. Acho que é isso. E aí ele falando que ele já fez teologia e tudo mais, e muito inteligente, uma conversa muito saudável né, que nós tivemos. E quando as pessoas, esses evangélicos que eu falo, tá, gente, não estou me desprezando ninguém, não. Mas quando alguns evangélicos se valem só de algumas partes da Bíblia que interessam a ele, principalmente para atacar os outros, e principalmente para atacar a nós, que somos de raízes africanas, né, de matrizes africanas, que diz, ah, porque você escutou um demônio, não sei o que, engraçado que ele só pega a parte que interessa a ele, né? Principalmente quando fala dos gays, né? Porque os gays vão queimar no inferno, que isso, que aquilo, mas no mesmo, lá no mesmo parágrafo, vão falar assim,
tá também que você não pode comer carne de porco, que você não pode misturar tecido, mas isso eles fazem uma mistureba que ninguém merece, né? Já viu aquelas evangélicas, elas acham que estão abafando? Ela coloca um casaquinho de oncinha com cetim por aqui, aí a calça, a saia é de, sei lá, de tergal, quer dizer, misturou a porra toda, mas aí pode, né? A gente não pode ser viado nem matar bicho. Mas então esse sacrifício de animais, gente, depois que eles são imolados, eles vão ser te retirado algumas vísceras, né, para ser feito uma comida votiva para aquele orixá, para aquela entidade, e o resto, vamos falar assim, o resto no bom sentido, vai ser distribuído para a comunidade, para aquela casa. Né? Então, se tem um monte de frango, gente, vai rolar um risoto aí de frango, vai rolar uma galinhada. Né? Quando a pessoa entra para uma feitura que tem o seu cabrito e tudo mais, na minha casa, eu não sei por quê, ninguém gosta de comer o cabrito. Já tentei trazer e agora vai entrar novos iaôs lá para o barracão. Eu espero poder trazer os cabritos aqui para casa, assim, para a gente cortar e, de repente, fazer assim, uma distribuição de umas quentinhas, né? Já que o pessoal lá tem. Ai, não gosta de comer carne de cabrito? Faz umas quentinhas, gente, para distribuir. Né? Aliás, eu vou fazer né? Uma sugestão ao meu zelador para que a gente faça. Porque esses animais, quando eles são sacrificados, é para a nossa alimentação, é para a alimentação ali daquela casa. Porque a gente vai estar comungando, né, com aquela carne, com aquele animal que foi feito o um sacrifício para o orixá ou até para uma entidade, e também a gente recebe desse elemento. Né? Porque a gente sabe que o orixá não vai sentar lá com garfo e faca para comer nada. Né? Ele vai sempre se alimentar daquela essência. Né? E é uma coisa que a gente explica muito também. Quando você for fazer alguma oferenda de algum animal, para orixá o que seja, né? Faça com carinho, faça com amor. Na hora que você for fazer o seu tempero, faça como se você fosse comer, né? Porque o orixá ele também não gosta de qualquer coisa, não. Aquela que está faltando sal, é sal demais ou sal de menos, né? Pouco tempero. Você faça uma comida que você sentiria prazer e assim o orixá também sentirá. Tem alguma pergunta aí, gente? Tem a do Paulão Mendes. Vamos lá. Por que a maioria dos geladores e pais de santos fazem muita festa para Exu e pouco para os santos? Porque quem tentou? Paulão. Paulão, é porque o povo gosta mais do fervo, né? Como eu sempre falo, as pessoas, elas hoje em dia, eu principalmente Candomblé, Umbanda e as outras vertentes, eles perderam um pouco a essência, ou quase a essência, de entender que nós vivemos numa religião que cultua o orixá. Né? A Umbanda, por exemplo, eles cultuam o orixá de uma outra forma, mas principalmente as energias, né? Os espíritos que são aqui do Brasil. Exu, Pombagira, Caboclo, Preto Velho e por aí vai. Mas, como eu sempre falo, as pessoas. O orixá não vai ficar ali dando consulta, não vai sentar no banquinho, pegar um cigarro e uma cachaça para ficar falando com ninguém. Então, as pessoas preferem participar de uma festa de Exu, aonde que está regado a bebida, a muito cigarro, a muito charuto, a muita, né, muita patifaria, porque rola patifaria, aí muitas pessoas também se aproveitam, porque a Pombagira gosta de ser escrota, eu vou aproveitar assim seja, eu vou ser escrota também, ficar xingando, vai ficar fazendo gestos obscenos, né? E isso não é uma característica específica de uma Pombagira, por exemplo. Né? Que é aquela vagabunda, né? A mulher do diabo. Não é bem assim. Mas as pessoas preferem dar esse critério, né? Essa energia, essa força mais para essas energias. Eu não estou dizendo que esteja errado, mas nós que somos feitos de orixá, nós temos que cultuar sim os nossos orixás. Essas energias, Pombagira, Exu e tantas outras, mas principalmente Exu e Pombagira, que nos dão caminho ou que abrem nossos caminhos, né? Só que a gente também tem que entender o seguinte: tem o Exu Orixá, que também abre os nossos caminhos, e o Exu Bara. Então, vamos alimentar o nosso Exu Bara, né? As pessoas que são iniciadas no batuque, no candomblé, vamos alimentar esse Exu, porque esse Exu sim é o Orixá, e que ele governa todas as outras falanges dos outros Exus, que a gente chama de catiço, né? Que são um pouco mais, vamos falar assim, uma energia diferenciada dele, não é baixa, é diferenciada dele, mas que também faz esse trabalho de abrir caminhos, de proteção e tudo mais. Então, a explicação é mais ou menos essa, né? O orixá fica ali, né? Você não tem muito assunto, mas a pombagira vem, fala besteira, te xinga, fala que você não presta, fala que você está comendo a vizinha, e é isso que é a fantasia que o povo tem, que gosta dessa fantasia. Alguma pergunta? Um beijo para alguém?
A Leila Fernandes, ela fala, não é sacrifício, é oferecido. Oferecido, exatamente. A Rita Brasil deseja uma boa Boa noite. noite, meu amor. Bem-vinda. E a Lu Faria, excelente, parabéns pela coerência. Obrigado, meu amor. Beijo, beijo. Gente, compartilha aí, faz a boazinha, vai, por favor. O que foi aqui, gente? Olha o Cristian aí. O Cristian acabou de Oi, chegar. meu amor. Não deve ser o Christian, não, porque o outro ele fica se valendo das coisas de Christian. Tadinho do Christian, gente. Isso daqui deve ser Kleber que está se passando pelo Christian. Eu não conheço esse homem de ferro, gente. Conheço de longe. Né, meu amor? Mas mesmo que não fosse, se for o Christian, então beijo mais ainda. Beijo, beijo, É Christian. o Cristian, com certeza. Não, tu conheço pelo olho, pelo cheiro aqui que eu tô vendo, não é o Christian, não. Christian, nessa hora, coitado, deve estar de escravo dele, dirigindo aquele carro mega enorme, maravilhoso. Tadinho, eu tenho a pena do Christian, que o Kleber não merece o Christian, gente. O Christian é uma pessoa de luz. É que nem falou para mim, que o Jorge é uma pessoa santa, né? Porque para me aturar, puta merda. Ai, o que que tá passando aqui embaixo que eu não vi? Ah, tá, meu telefone, gente, tirou. Kelly, beijo para você. Ó, viu? Viu? Ah, eu sei de Olha. tudo. Eu sinto cheiro, ó. Cheiro, aquele cheiro de ferro, ferro fundido, ferro que tá todo encalacrado assim nas berolas, tá cheio de, como é que é o nome daqui, de ferrugem. Passa dendê que não enferruja, hein? Então, passamos a parte dos sacrifícios das imagens, vocês entenderam? A gente não faz sacrifício por Satanás, por capeta, nem nada disso, não, tá? Aí entra na parte aí do Rio Grande do Sul, que eu vejo o tempo todo, né? Aí vão matar 21 bodes para Pombagira, não sei o quê, a rainha, a figueira, do não sei da onde. E é engraçado porque é assim, né? No Rio Grande do Sul tem muito isso, né, gente? É um monte de rainha, não sei de onde que tem tanto reinado. Que inferno é esse que tem tanta rainha, né? É a rainha suprema, magnânima do inferno. Aí tem a princesinha do inferno. Tem a outra que vai ser a futura princesinha do inferno. No dia que essas bichas se perder, elas vão falar que a minha vai ser a princesinha rainha do mar. Aquela lá de Copacabana. Ai, a louca. O Olha o que que foi, comentário do gente? Sérgio Teodoro. Vamos lá, Sérgio, o que que você falou? Vamos lá. Avessa, pai Alex. Tempos atrás eu fui numa festa de Exu que a pombagira Terezinha do Cabaré falou no centro que estava com a perereca ardendo e no centro não tinha homem para satisfazer ela. Eu achei isso um absurdo. Pois é, meu filho, agora você vê se a perereca dela tá ardendo. Eu já vinha correndo com o meu Exu do Hipoglós, pafo, dentro da perereca dela, né? Gente, é isso que eu falo, né? O Exu e a Pombagira são entidades que elas são controversas, né? Elas que tiveram mais próximas, elas são mais próximas de nós, né? Então, eles têm os vícios nossos de ser gaiato, de querer beber, de querer falar besteira, né, de pensar em sexo e tudo mais. Mas o bom espírito, né, que houve já uma certa evolução, ele pode até falar para Avão, não estou dizendo que Pombagira tem que ser catedrática, falar o português corretamente, assim como o Exu ou as outras entidades. Mas ele chega num patamar, num grau de evolução, que depende muito do médium, né? Aí eu dou um exemplo meu. Eu procuro tratar. Eu procuro cuidar que o Zé das Estradas, o meu malandro, que ele não faça trabalhos negativos, né? De ah, vai fazer para tipo, matar, não sei o quê. Eu nunca gostei disso, né? E olha que ele já roda na minha cabeça, o quê, Jorge? Uns 28 anos, né? É Por mais ou aí, menos ó. o tempo que eu estou junto com o Jorge. Então, assim, eu acredito que eu tendo esse tipo de atitude, de não querer que essa minha entidade faça trabalhos negativos, eu ganho com isso e com certeza essa entidade também. No meu corpo vai ter essa evolução. E as pessoas que ficam aí se valendo de Pombagira de Exu para querer ficar jogando as suas verdades na cara dos outros, porque com a cara limpa, quando, né, talvez não esteja incorporado, não tenha rabo para poder falar na cara da pessoa, e fica se valendo. Ah, não, não fui eu, não, meu amor, eu te adoro. Se a Pombagira falou que vai dar na tua cara que a perereca dela tá ardendo, ai, não fui eu, porque eu não sou escroto assim. É assim, se você perceber a personalidade da pessoa que tem essa Pombagira ou esse Exu que gosta de querer dar na cara dos outros, a personalidade é do cavalo é a mesma coisa, né? Eu bato palma para essas bichas treteiras que enche o rabo de cachaça e consegue ficar em pé. Né? Mas aí é o que eu te falo, chega uma hora que a cobrança dessas entidades vem.
Aí tem porradeiro na festa do final de festa. Aí toma uma garrafada na cabeça, vai parar no hospital. Aí começa aí uma pombagira faz uma live para falar mal da outra. Aí a outra pega, faz uma live para falar mal daquele, para dar satisfação para a pombagira. Quer dizer, é uma esculhambação que a religião ficou, que primeiro que pombagira não tem que estar em canto nenhum fazendo live para buçanga nenhuma, né? Inclusive me pediram né, se eu deveria falar, fazer um vídeo falando a respeito disso, dessas pombagiras, desses Exus, que fazem consultas para os outros se utilizando de búzios. Vou tornar a explicar uma coisa que é, para mim, o meu conceito dentro do candomblé. Búzio só é utilizado pelo candomblé, ou até pelo batuque. Tá? Umbanda não se utiliza de búzios, se utiliza de outras formas de oráculo, tá? Mas de búzios não. Hoje em dia está se usando porque mesclou tudo. Agora, você vê uma pombagira, um Exu, usando búzios para quê? Porque quando a gente usa búzios, a gente está consultando o oráculo dos orixás, mas quem traz as respostas, a maioria das vezes, é Exu. Então, quando você vê um Exu, uma pombagira jogando búzios, eles estão se consultando com quem? Com outro Exu? Entende aí? É mais fácil pegar, então, ficar aí, ó. Liga o zap e, ó, chama aí, tranca a rua que eu vou falar. Já aconteceu isso com o Jorge. Ele foi não sei aonde, falava que a entidade tinha que ir lá. Como é que ele conta a história? Falava que tinha um chifre de boi. Isso aqui em Itaguaí. Aí, vamos pedir que daqui é o chifre de boi, tá? Aí, o Exu, era Exu? Era o Exu. O Exu fazia assim, ó. Pegava o chifre de boi e falava assim, alô, Exu. Espera um pouquinho. Gente, isso nessa época, nem telefone fixo tinha direito. Imagina o celular, né? Isso foi uns 42 anos atrás. Pois é, isso que eu tô falando. Não devia nem ter um telefone fixo direito para cada um, né? Sabe que ele já tinha... Sabe em 1900 e coquinho, que era um telefone para a cidade inteira, que ia ficar aquela fila, enfim. Sim, aí falava sim. Que a entidade pegava esse coisa e falava assim, só um minutinho. Alô? Alô? Quem está aí? Quem está falando? Eu queria falar com o Exu Caveira. Ele pode atender? Aí, no mínimo, devia tocar do outro lado assim. Aí a pessoa está esperando, né? Eu vou fazer de conta que eu e o Jorge, né? Aí o Jorge espera, tá? Não atendeu, não. Aí você... Aí eu, calma. Calma, seu moço, que ele vai atender. Calma. Oi? Que? Ó, ele não tá podendo falar, não. Quem tá aí? Serve Tiriri? Aí ele fala, o Jorge fala, serve Tiriri? Pode ser. Tá, pode ser Tiriri, pode ser. Pera. Tiriri já tá em outra ligação. E, ó, acabou. Gente, pensa nessa situação. Então, hoje em dia, você vê que Pombagira tá fazendo live, né? Acredita quem quer, quem não quiser, meu foro. Olha o Rodrigo dizendo: aqui no sul, em algumas casas, a gira é tiro, porrada e pinga. O Exu Taurus se manifesta às vezes. É, eu soube que teve uma festa dessa que acabou tão bem, para não dizer o contrário. Né? Eu vi o vídeo, rolou, ficou, puxou a arma e tudo, aí a pessoa estava indo embora e resolveu se incorporar de novo. Me mata, que eu já estou morta. Aí rolou um porradeiro, toma soco na cara, pontapé, foi o UFC, né? Das pombagiras dos Exu. Aí disse que essa pessoa, que é muito conhecida, tomou-lhe a garrafada na cabeça, mas depois... Né, dizem que é mentira, não sei. Só sei que é assim, como diz lá aquele outro do Alto da Compadecida. Só sei que é assim. Alguma pergunta? Responde para a Fabiana direitinho, senão ela vai colocar alguma coisa para dar diarreia na gente na comida. Responde que aí. O que foi? Eu não vi. O que ela perguntou? Um tempo atrás você falou sobre a diferença dos hereges da Umbanda e Candomblé. Também há diferenças com os Exus? Não, porque, o Fabiana, Exu não é do Candomblé. Né? O Exu do candomblé, ele não se manifesta, quer dizer, tem o Exu orixá, ele é raspado, ele vem como qualquer outro orixá, né? Como Ogum, Iemanjá e por aí vai, né? É o Exu orixá, aí ele vai ter um nome específico, mas é Exu, tá? E tem o Exu Bara, que a gente assenta, e esse Exu Bara que todos nós temos, né? Ele também vai ter um nome específico, cada um, que esse Exu que é o Bara nosso, é o que nos dá caminho, que é a comunicação desse Exu com os nossos orixás, que vão, né, receber para poder abrir o caminho para isso, para aquilo, para a saúde, para aquilo que ele for. A diferença gritante é onde que eu falo que houve uma mistura que se tornou lugar comum no Brasil quase que todo, é de colocar Pombagira, Maria Mulambo, Maria Padilha, Cigana, e por aí vai, Exu Trancarrua, Tiriri, Marabô,
e por aí vai, né, como a Exu, Laroye Exu, né, salve Exu, que na verdade esse Laroye é para o Exu de Orixá de Candomblé, né? Tanto que a gente não fala que eles são Exus. Há muitos e muitos anos atrás, muitos anos mesmo, não era nem da minha época, não se falava muito isso. Era muito usada a palavra saravá. Hoje em dia ninguém fala mais isso. Ah, nós vamos saravá, né? Saravá sua banda. Era, sabe, era um cumprimento bonito que era muito usado dentro da Umbanda. Hoje você não ouve mais ninguém falando, nem o Exu fala mais o saravá. Exatamente, e era o saravá que era, né, era uma forma de dizer boas energias, como vai você, né? Por aí vai, né? Então hoje em dia não tem, então a gente usa essa mistura de Exu catiço, né, que em alguns outros lugares é chamado de compadres e comadres, né? Por exemplo, o meu malandro, que também é um Exu, e deixa bem claro, o meu malandro, ele não é malandro de Lapa do Rio de Janeiro, o meu malandro, ele veio de Pernambuco, e ele é, vamos falar assim, ele é traçado, né? Como o pessoal conhece. Ele vem na linha de malandro, ele vem numa linha de Exu, e quando precisa, ele também vem numa linha de preto velho. Ele é de Pernambuco, então ele é mestreiro, ele tem um outro tipo de energia. Mas quando ele está no lugar que ele se sente bem, ele vem com a energia que ele quer ali naquele momento. Mas a gente distingue bem claro. Exu, Pombagira, Maria Bulambo, Parará, Parará, Tiriri, Tranca-Rua, não sei o quê, não tem a ver nada, nada, nada com Exu de Candomblé. Exu de Candomblé é Orixá. Pronto. A Sérgio Teodoro fala aí que você entra com a Pombagira Terezinha do Cabaré, ela come acarajé, porque ela fala que é a comida dela, e toma saltão. Ela fala que só vai abrir os caminhos dos chifres quem levar acarajé e saltão para ela. Gente, a questão do comer acarajé, não digo que seja certo ou seja errado, né? Porque é quase que, não é difícil, mas não é uma coisa, um lugar comum de você ver, por exemplo, o Exu Pombagira sentado à mesa comendo alguma coisa. Como eu já vi os vídeos acontecendo aí, onde que o povo fica a pau da vida do povo do Rio Grande do Sul, sentado, conversando, como se estivesse numa churrascaria, vi um garçom cortar um pedaço de carne. Esse tipo de situação, para nós daqui do Candomblé do Rio de Janeiro, não é lugar comum. Né? Exu, quando vai receber alguma coisa de comida, alguma coisa, é um padê ali com bife ou alguma outra tipo de oferenda, né? Mas Exu sentar para comer, já basta, já faz muito que está bebendo e está fumando. Né? Não é uma prática comum. Mas, tá, resolveu comer acarajé. Agora, que ela faz questão de tomar saltão, ela tem que tomar o saltão de bico fino na cara para largar de ser tosca, né? Porque essa coisa aí que eu falo. Exu ter preferência de bebidas, né? Hoje eu só tomo Heineken, eu só tomo, sei lá, o espumante Prosecco, não sei da quanto, sabe? Isso já é um querer da personalidade da pessoa. Porque essas entidades, né? Se são realmente verdadeiras e antigas, elas vão beber pinga mesmo. Né? Porque na época que eles eram vivos, isso aqui era pinga, não tinha saltão, não tinha espumante, não tinha não sei o quê. Eu vou até jogar um aqui para ele. O Jean Carada, aqui tem até o Exu Michael Jackson. Ah, não fala não, porque aqui me falaram, eu não conheci não, tá? Falaram que tinha a pombagira Marilyn Monroe e tinha a pombagira Pato Donald. Olha a pombagira Pato Donald. E as pessoas que me contaram, né, que eles viram, e não foi uma ou duas vezes, não. Aí falava que essa pombageira Pato Donald, ela veio com umas roupas maravilhosas, e atrás, assim, no rabo, tinha um rabo tipo do Pato Donald, de pato, né? E ao invés dela fazer ahaha, ela fazia quá, quá, quá. E a tal da pombageira Marilyn Monroe, tu imagina a pombageira falando que meu nome é Marilyn Monroe. Aí falavam que tinha que colocar um ventilador assim para a saia dela ficar, bicha, se eu for no viado, se eu for no lugar desse, eu nem sei. Das duas que eu ia ficar logo em bêbado, feito doido para rir. Mais do que todo mundo, o povo ia achar que eu estava virado com alguma coisa, porque não tem como você levar a sério uma situação dessa, gente. Hoje em dia você vê essas entidades aí, né? Me desculpe, meus queridos, meus amores do Rio Grande do Sul, mas o povo está pintando os canecos. Rio de Janeiro ainda não chegou nesse patamar, não, porque o povo daqui, eles gostam de arrumar uma confusão, porque no dia que tiver essas pombageiras fazendo essas patifarias, o povo batendo palma, é porque realmente chegou no final do poço e abriram mais 10 centímetros para baixo. Alguma pergunta? Bom, depois do Michael Jackson, a gente vai tentar falar aqui qual seria a função dos zeladores, gente.
O que que representa o zelador, uma zeladora, né? Um dirigente de uma casa espiritual na vida das pessoas? Isso pode, inclusive, ser também colocado como qualquer dirigente espiritual, que seja evangélico, budista, adventista, qualquer coisa que seja padre, né? A posição de um guia espiritual, vamos falar assim, né, que é muito usada essa palavra, vai mais para o budismo, né? É para o budismo e para os hindus, os indianos têm muito, né? O guru, né? É o guia espiritual. Ele está ali, a função dele é para acolher um filho de santo, né? Ou acolher o adepto, né? De qualquer, né, lugar que seja, para dar ensinamentos, tirar dúvidas, ouvir, né, a reclamação ou a qualquer coisa daquele filho de santo. Então, essa figura de zelador, ou de guia, ou de mentor daquela casa, daquele local, ele está aí para isso. Vamos também colocar, aí abre um parênteses. Ele também não é obrigado a ficar 24 horas aturando, né, filhos de santo, né, porque ele também tem a tua vida própria, né? Alguns que têm os seus trabalhos, além da parte espiritual, eles são advogados, professores, camelô, enfim, N profissões que aquele zelador, aquela zeladora, ou até esses líderes espirituais, tirando o padre, né? Porque padre ele ganha para isso. Ele se abdica da vida dele, né? Vamos falar como eles dizem, para imundana, e a igreja paga para eles viverem ali dentro daquela igreja, daquela catedral, daquele local. Então eles são pagos. Outros não, né? Os bispos, os pastores, eles têm sua vida, como dizem, secular. É secular que fala? Secundária, né? E às vezes eles querem pegar até dinheiro demais para poder essa vida que é fora do espiritual, né, que é o material. Eles querem ter carro grande, casa grande, por aí vai, e os pais de santo também estão nessa vibe, né? Mas a gente entender que essas pessoas, elas estão ali para nos dar amparo. Então, quando eu vejo muitas pessoas falando assim, ah, eu não tenho casa, eu saí da minha casa, agora não vou para casa mais do senhor ninguém, porque é uma falta de respeito e tudo mais, porque é realmente o que acontece. As pessoas, hoje em dia, elas não têm mais um preparo, ou não estão mais com aquela vocação, ou não realmente não querem saber de qual lugar que elas estão ou devem estar quando tomam uma posição de ser um zelador de casa. Quando eu falo zelador, aqueles que receberam a permissão do orixá, né, ou não, porque tem muitos que mete a mão e acabou e abre e ponto final, não quer saber se o orixá quer ou não quer, e depois lá na frente não tem que reclamar. Mas se você recebe essa missão, e essa missão ela não é dada ali na hora que você está fazendo as coisas, não, tá, gente? Essa missão de você ser um sacerdote, ela já vem antes de você nascer. É assim, eu acredito, né? Assim era explicado também na messiânica. Antes de acontecer qualquer coisa aqui na parte terrestre, na parte terrena, já está acontecendo, já foi resolvido lá na parte do mundo espiritual. Então, se você já nasce com essa missão, e hoje eu até entendo um pouco da parte da minha missão, que há muitos e muitos anos atrás falavam que eu tinha essa missão, e eu não sabia, eu achava que a minha missão dentro do Candomblé é ser pai de santo, abrir barracão e tudo mais. E hoje eu vejo que a minha missão, eu acho que ela está um pouco além disso, de ter uma casa física, né? Onde eu consigo acessar todos vocês, tanto aqui na página do Heranças, quanto lá na minha página, que, aliás, por favor, quem ainda não conhece ou não se inscreveu lá no meu canal do YouTube, se inscreva, Alex Portan Sincero. Quem não está me seguindo aqui na página do Facebook, Alex Portan Sincero, faz a perturbada não, quando acabar a live, vá lá e põe para seguir a página, tá? E também estou ali pelo Instagram, dando pinta, dando close, tá? Só como Alex Otan. E, gente, pelo amor de Deus, é Alex Otan, tá? Não, não, é Otan, né? Não existe esse Otan, gente, não tem acento, não tem nada nesse O, pelo amor de Dadá, hein? É Otan, viado, Otan, entendeu? Então, quando você procura uma casa de axé e você realmente, ou um outro lugar que seja, e você não encontra um amparo para suas dificuldades, fechando aspas, ninguém tem que ficar carregando o teu peso, não. Ele vai te dar caminhos, ele vai te dar conselhos para que você resolva seus problemas. Porque a gente, pai de santo, padre, o que for, pastor, ele não veio com a missão para pegar o teu fardo, porque quem fez isso foi Cristo. E mesmo assim carregou e continua as merdas acontecendo, né? Que o povo é repetitivo, não fica satisfeito, só tá faltando Deus. Se putecer de novo, mandar outro dilúvio. Mas acho que não adianta, né, gente? Hoje em dia o negócio tá tão evoluído que vai ficar rondando o planeta aí um avião com 50 milhões de horas de voo, aqueles navios faraônicos, hoje em dia eu acho que o dilúvio já não resolveria muito. Apesar de, né, quando tem uma tsunami, pega o povo desprevenido e vrau!
né? Espero que, se for haver isso de novo, tem um Noé aí na vida para corre, viado, corre para fazer uma barca ali, porque. Ai, vai chover horrores. Corre, bicha, para tirar a roupa da corda, porque vai chover 40 dias. Aí a pessoa já maloca e já foi resolver outra coisa. Tem alguma pergunta, A Thaís Prached pede para você explicar o que é Exubara. Gilson? Exubara é o Exu, né, que é um Exu que é orixá, e que ele, vamos falar assim, a função dele é nos guardar, seria um protetor nosso, isso dentro do Candomblé, tá? Esse Exu que nos dá caminho, que nos traz para o nosso merecimento uma prosperidade, né? Quando eu falo de prosperidade, de dinheiro, mas não é porque ele vai trazer dinheiro para você, ele vai trazer dinheiro se você for desse merecimento, ele vai te dar caminho para que outras situações cheguem favoráveis a você, ou também te proteger de algumas coisas negativas que possam vir lhe atingir, que lógico, se for de merecimento, você também vai receber. Ai, Alex, existe isso? Sim, existe, gente. Porque nós somos fábricas. Então, a gente também, às vezes, pode ser bonzinho, né? Ninguém é bonzinho 24 horas, porque não existe isso. Porque em algum momento você está dormindo e no sonho você está fazendo alguma sacanagem. Ou, de repente, num pensamento, aí, em algum momento, você pensou alguma besteira ou não fez um gesto de gentileza com alguém. Então, quebrou-se. Ninguém é santo, gente. As pessoas são canonizadas e viram santo depois que morrem. Porque quando está vivo, a gente está passível a fazer um monte de coisa. Muitas coisas boas por uma decisão nossa, mas também tem sempre uma escorregada aí no giló. Então, esse Exu também ele vai poder te proteger de algumas coisas que não são de merecimento seu. Mas se você fez aí uma merdinha a mais ou outra, ele fica ali, ó, paradinho, e você vai receber a tua paga, né? E é por aí. Então, vamos lá, rapidinho. Igor Spolavoy. Boa noite, irmãos. Bênção de nossos orixás. A bênção a todos nós. Primeiro lê o que Simone fala a Freitas. Paula Tá, Cleita. a gente já vai chegar lá na Ai, Paula. desculpa. Simone Freitas. Sua bênção. Meu pai que ele Iemanjá abençoe. abençoe vocês dois. Amo A todos vocês. nós, mas Tá? meu segundo santo é Iemanjá, que Iemanjá nos traga prosperidade também. Raciocínio claro, tá bom, minha irmã? Alex, nós já vamos chegar lá, tá? Vamos voltar aqui na Paula Cleita. Nossa, quase que me bateu. Pensei que ele ia virar meu santo agora. Viado, que agonia. Ela fala que viu o Exu no Rio de Janeiro dizendo ser Exu maconheiro, fundador do Morro do Alemão. Ela ficou com o pé tão atrás que não sabia se ia embora da festa ou se continuava para ver até onde aquilo ia acabar. Me responde, você ficou até a festa acabar, gente? Porque, para mim, na hora que ele falou, a festa já acabou, né? A gente só fica ali para bater palma para maluco dançar. Porque o Exu que fundou, gente, fundou qual? Morro do Alemão. Ai, eu me senti alemão agora. O Alexandro, Sem ele noção, né, gente? pergunta se você já ouviu falar de Exu Barateia. Ele acha que é isso. Aí depois ele põe Baraleui. Sim, mas então, esse Leui ou outro Baralonã, Parará, o Bara vamos falar assim, é o nome principal desse Exu, e aí vem as suas corruptelas, vamos falar assim, tá? Por exemplo, a gente pode, inclusive, dentro do Candomblé existe isso, você acaba dando um nome, assim como tem o Orixá, tem o seu nome, né, que é falado lá na sala no dia da saída e tudo mais, você também pode, vamos colocar assim, você faz um jogo lá para saber o nome daquele Bara. Então, pode ser Baralonã, como é que ele falou ali? Para Leui, e por Leui. aí vai. Né? É mais conhecido, por exemplo, aqui no Rio de Janeiro, o Lonã. Tá? Porque tem cantigas, né? Exu Lonã, Exu Lonã. Não sei cantar. Mas... E o Jorge é melhor do que eu. Ele é para cantar, ele é ótimo. Eu sei cantar francês, inglês, japonês, mas não sei cantigas, não. Tá? Então, me desculpe. Mas, então, é isso. Esses Exus Varas, eles vão ter vários nomes diferentes também, né? Que até para, como falar assim, não é de Gina, tá? Mas é para, de repente, localizar de quem é esse Exu, né? De qual energia, de qual ramificação esse Exu vem. Diferente dos Exus, Tiriri, Tranca-Rua, Marabô, Sete Facada e por aí vai, tá? Que esses são falangeiros de um Exu mestre, que é o cabeça de falange, vamos falar assim. Então, quando a pessoa diz, ah, eu recebo tranca-rua, aí tem tranca-rua das Armas, tranca-rua de Timbaré, como no Rio Grande do Sul, eu não conhecia aqui no Rio de Janeiro, mas diz que no Rio Grande do Sul tem o destranca-rua, né? Eu achei estranho, mas a gente não conhece isso aqui no Rio de Janeiro, mas no
no Rio Grande do Sul tem. Então, quando a pessoa recebe um eixo desse, por exemplo, eu recebo para a Carrua das Almas. Ele pode não ser o cabeça de falange, mas ele vem com essa nomenclatura porque ele vem na linha desse Exu, né? Assim como todos os outros Exus. Muitos Exus eles não se manifestam mais por exatamente chegarem no grau tal, né? Por exemplo, Tata Caveira, são Exus que eles não se manifestam mais, mas sim os seus falangeiros, suas corruptelas, vamos falar assim, dessas energias, ainda se manifestam na cabeça de determinados médiuns, né? Mas aquele mesmo que é o criador, vamos falar assim, do nome daquela falange, talvez ele não se manifeste mais, né? Então, tem umas coisas também dentro da que a gente fala que é do Candomblé, na verdade não é, porque Exu é de Umbanda, que fala assim, ah, a gente vai assentar esse Exu, porque ele que vai dar o seu caminho, é diferente do Exu Bara, né? Mas aquele Exu Catiço, a gente fala, a gente vai assentar aquele Exu, porque ele vai te dar esse caminho, vai te proteger, tal, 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 mas ele não, ele manifesta na sua cabeça. E, por exemplo, as pessoas, elas têm muito, né, essa dúvida. Ah, mas a pessoa pode ter quantos Exus se manifestando? Não sei te informar, né? Na Umbanda, você recebe N entidades. Você pode receber de orixá falangeiro, que é o que acontece na Umbanda, como você pode receber Ogum, Iemanjá, Omulu, aí você recebe no mesmo dia boiadeiro, caboclo, preto velho, Exu e tudo mais. Então, né, por que você não poderia receber diversos Exus? Mas entre, parece que existe um certo consenso, vamos falar assim, entre eles. Então, basicamente, você vai ter uma pombageira e um Exu, e não três, quatro pombageiras, cinco Exus para receber ali. Eu, por exemplo, eu acho que eu tenho duas pombageiras, né, que já se manifestaram em mim, mas hoje em dia está sendo permitido que Maria Mulambo da Lixeira e fica ali para falar com alguém e tudo mais. Mas já teve anteriormente a ela que deu o nome de Maria Padilha do Inferno. Eu não sei o que aconteceu com ela, tá? É isso. Vamos lá. Sem perguntas, mas a Débora Schneider, Hoffmeister, Oi, está meu aí pedindo amor, sua um beijo bênção, para viu? você, meu pai que lhe abençoe. Como é que você tá, meu amor? Tá Ela tudo bem? estava sumida, né? Tava sumidinha. Como é que você tá? Tá tudo bem? Espero que sim, tá, meu amor? Vamos tentar aqui, né? Um outro toquezinho. A gente deve entrar para alguma religião, né? E quando a gente fala de religião, agora incluindo todas as outras religiões, né? O ser humano ele carece de estar, né? Ele precisa, ele tem uma certa necessidade de se apoiar em alguma coisa, né? Para poder viver uma vida, vamos falar assim, um pouco mais confortável espiritualmente. Então, as pessoas quase sempre, tirando os ateus, né? Ou então aqueles que já não acreditam em nada, que a gente fala que é ateu, mas o ateu, na hora que fala, ai meu Deus do céu, já cagou no pau, porque se ele não acreditar, nem tinha que falar, ai meu Deus, né? Na hora que o avião está caindo, o ateu rapidinho dá uma organizada ali para pedir, ai meu Deus do céu, vai cair essa merda aí. Você é ateu, então não grite, não chame o nome de Deus em vão. Mas as pessoas elas têm uma necessidade, eu não sei se em que momento isso da história da humanidade acabou se agregando ao espírito, né, ao DNA de todo ser humano, que ele precisa ter um ponto de referência, um ponto de apoio, né? Então as pessoas acabam se voltando para uma igreja, para uma sinagoga, para um terreiro, né, uma casa de candomblé ou de umbanda, enfim, porque as pessoas têm uma necessidade de ouvir do outro lado, né, que seja o padre e tudo mais. É por isso que eu falo dessa importância desse sacerdote de saber como lidar com cada pessoa. O padre, como eu falei, ele não tem muito, né, como cair fora. Ele ganha para aquilo ali, então ele acorda e dorme naquela responsabilidade de cuidar de todo mundo. Já um zelador de santo, se ele tiver uma outra profissão, ele vai ter a sua vida paralela àquela religião, mas naquele momento que ele for solicitado, ele tem que estar ali, né, para entender. E eu sempre entendi que todo zelador, quando ele é bom realmente, ele passa a ser também um psicólogo, né? Eu vejo muito isso quando alguém me procura para um jogo, né? As pessoas vão trazer os seus problemas, eu vou ali no meio do meu oráculo interpretar aquelas caídas para dar um caminho e nunca uma solução. Porque eu falo para todo mundo, gente, eu não sou miraculoso, né? Eu não faço milagres na vida de ninguém. Eu dou a interpretação do meu jogo para a pessoa e ela vai digerir
ali aquele melhor caminho que vai ficar para ela. Lógico, eu vou dar uma ênfase quando eu percebo, por exemplo, no meu jogo, que aquela pessoa muito mais turrona, ela precisa tomar um sacode lelê para acordar para a vida, porque muitas pessoas elas precisam disso. Ah, minha vida está uma droga, está uma merda. Está uma merda porque a pessoa se acomodou numa situação e que às vezes ela até tenta sair daquilo ali. E o que que foi, Ju? Não, termina aí. Que ela tenta sair daquela situação, mas ela fica enredada. E às vezes, num simples jogo, vamos falar assim, eu falo duas, três palavras que desperta nela uma coisa que ela já conhece, que ela sabe como sair. Então, é essa função que nós temos, por exemplo, quando a gente trabalha com oráculo, de dar esses esclarecimentos, né? Esse entendimento de que a vida da pessoa ela pode melhorar sim. Eu sempre vou falar, gente, não existe ninguém nessa terra que seja melhor do que o outro. Pode ter por uma questão financeira, porque o fulano tem mais dinheiro do que o outro, mas no final, todos nós respiramos, comemos, mijamos, cagamos, dormimos, então todo mundo é igual. Né? O sofrimento de um e de outro, ele vai ser baseado naquilo que as pessoas acham que é mais do que o outro. Hoje eu posso falar, ah, minha vida está uma droga, eu não tenho, hoje eu não tenho uma comida para comer. Mas aí eu lembro que eu comi ontem, antes de ontem, tarará, tarará. Aí quando você olha para outros países, até mesmo dentro do nosso país, que a gente vê lá o povo da Caatinga, que fica dias, dias e dias e dias sem comer nada, nem não tem nem água. Então aquelas pessoas sofrem mais do que a gente. Só que sofrimento não tem uma balança de dizer, ah, meu sofrimento é mais do que o outro. Quem sofre, sofre. Não tem, ah, o fulano, ah, eu vou parar de sofrer porque o fulano é mais ferrado do que eu. Eu falar fudido, mas fudido não pode falar, fudido. Então, aí a pessoa sai louca. Mas você sabe o quanto você está sofrendo, né? E eu sempre digo para todas as pessoas, o nosso sofrimento interno, só a gente pode sentir. Ninguém pode sofrer pelo outro. Ninguém. Porque na hora que eu corto o meu dedo, só eu sei que a dor que eu estou sentindo. Por mais que o outro fique compadecido, só eu que sei. Né? O outro pode dar uma ajuda, te colocar um band-aid, dar um beijinho e falar para mim, vai melhorar. Aí eu pego aquela palavra e vou trabalhar junto com a minha dor para que aquela dor fique menor. E é assim que as pessoas têm que lidar uma com as outras. Entenderam? O que que você gemeu aí? Monique Renner, amo seus conhecimentos, Obrigado, sou meu da amor. Umbanda e vejo seu respeito sempre presente. Gratidão, querido. Como foi bom ter conhecido vocês pessoalmente. Minhas filhas amaram. Ai, Café, que lá de menina! Madureira, no Gente, a Mercadão, Monique, aqui. ela ficou, pelo amor de Deus, desculpa, gente, é o que eu falo, tá? É esse tipo de gratidão que eu tenho, que eu agradeço a Deus por ter mais Moniques, né, na vida e mais Marias e mais João, mais Marcelos da vida, que me encontram e vêm me dar essa palavra de dizer, olha, Alex, você em algum momento você me ajudou. Isso para mim eu sou grato a Deus por ter recebido essa missão, sei lá em que momento eu estava lá do outro lado e que hoje eu consigo entender que eu posso fazer uma diferença na vida das pessoas. Mas eu sempre deixo muito claro para as pessoas o seguinte, é sempre a minha opinião. Eu não posso e nem quero modificar a vida de ninguém na base da marretada. Né? E quando a Monique veio e me falou que em algum momento lá da pandemia que ela estava super. Desculpa, tá, Monique, tá meio te falando, expondo um pouco você, mas é assim, é muito bom eu saber que em algum momento, né, que eu não sabia nem quem era a pessoa e que meu vídeo, né, o ouvido da minha palavra, chegou no ouvido dessa pessoa e fez essa transformação. Então é isso que eu acho que é digno. Né? Eu tenho, continuo carregando todos os meus defeitos. Eu vou carregar até o dia da minha morte, mas eu vou procurar cada dia mais me polir, né? Me melhorar, porque é assim que a gente tem que procurar a evolução. Quando a gente procura uma religião, que é isso, né, que eu estava dizendo, por que que a gente entra para uma casa de candomblé ou de umbanda, do lugar que seja, para uma igreja? Porque a gente procura uma evolução. A gente procura o um entendimento por que que a nossa vida é assim, assado, recheado, o que que a gente pode fazer com isso para melhorar. Né? Porque tem gente que passa a vida inteira e vai passar a vida inteira no sofrimento porque elas não querem melhorar. Ah, mas você está falando uma besteira, Alex, porque, por exemplo, uma pessoa que é morador de rua, ele quer melhorar. Mas muitas pessoas, eu já vi, gente, ninguém me contou, eu já vi, por exemplo, aqui no Rio de Janeiro tem a Fundação Leão 13, e que passava, né? Não vi mais isso acontecer, que estava aí, porque eu também não ando mais à noite. Tanto assim. Mas no Rio de Janeiro, quando eu morava no Rio de Janeiro, Copacabana, por aí, eu via esses ônibus passando para recolher,
né? E essas pessoas, elas são para levar para algum abrigo. E muitas dessas pessoas não queriam, por quê? Porque elas vão ter horário, elas vão ter que tomar banho, elas vão ter que seguir regras. Então a pessoa não quer, ela prefere Vão ter que ficar ali. trabalhar, É, né? elas vão ter que trabalhar para, de repente, cuidar de uma horta e tudo mais. Jorge, faz um favorzinho, manda um zap aí pro Bruno, que ele está me ligando, que eu não estou podendo atender. Então, tem pessoas que elas procuram, né, estar naquela situação, diferente de outros que, por um acaso, né, aconteceu, não teve dinheiro e acabou tendo que procurar uma moradia na rua, né, que não é moradia, né, acabou indo para a rua por uma questão financeira e tudo mais, e que, né, são vários motivos. Mas tem outras pessoas, não que elas procurem sofrer. Né? Eu não vou citar o nome, mas eu estava conversando agora há pouco com a minha vizinha e a gente falando de uma determinada pessoa. E eu falo assim, a pessoa acaba agregando na vida dela aquilo que ela emana para as outras pessoas. Você que é uma pessoa que está sempre reclamando o tempo todo de tudo, você está puta da vida com tudo, nada nem ninguém te satisfaz, nenhuma situação é boa para você, o que que você espera que você vai ter em troca? Você só vai ter situações negativas. Você só vai ter situações que vão ficar a acrescentar cada vez mais essa raiva que você tem da humanidade. E quando você não para para perceber que você é o causador dessas mazelas em você mesmo, aí complica mais ainda. Porque, gente, eu sempre falo isso em algumas situações, sempre falo não, algumas situações quando eu abro o jogo para alguém, eu falo, gente, percebe se você de repente não está doente por causa disso, disso, porque a sua cabeça também criou. Né? Essa coisa quando se fala muito assim, ai, tudo é macumba hoje em dia, né? Ninguém é responsável por nada, tudo é por causa do outro. O outro que jogou macumba em mim, ai, eu sou assim porque o outro me criou assim, eu sou mau caráter porque a vida me fez assim. Parece que até a música da Kátia, ah, sou feliz porque o mundo quis assim. Não! Se o mundo te deu pedrada, viado, tem aquele provérbio, pega as pedras todas e faz um muro para se proteger. Mas tem gente que aceita. Fica aceitando a negatividade do mundo e agrega aquilo para a tua vida. E tua vida não sai do lugar por causa disso. Né? A minha vida, eu não sou rico, mas eu posso fingir que eu tenho um cabelinho loiro. Ai, quando chegar na Europa, eu vou assim, a bicha preta, com cabelo loiro. Gente, que viado ridículo. Ah, Vamos fala. lá. Vai. Pamela Eleutério está lhe assistindo. Oi, meu amor. Tirei o óculos, perdi Beijo, até o futura foco. sobrinha. Doutora sobrinha? Ah, namorada do Bruno. Cadê, gente? Está assistindo. Mas agora você vê, gente, a Pâmela não tem o que fazer. E o Bruno está me ligando para quê, gente? Tá, Nada. depois ele liga. Ah, O tá, Vitor Jesus. Amorim. Boa noite, meu irmão. Boa noite, meu querido. Aldão Aninho de Oxumaré de Poços de Caldas, Motumbá. Vou tomar é sua bênção, Obrigado pelo irmão. bate-papo, um abraço. Obrigado a você, meu amor. A Débora Schneider, ela fala, isso é verdade, pai, trabalhei em abrigos. Já é isso, é o que a maioria coloca, não querem regras impostas. Não. Porque, por incrível que pareça, né, gente? O povo não são todos, tá? Pelo amor de Deus. Mas tem gente que está revirando lixo lá e tudo mais, porque tá a carta de comida. Aí você vai lá e dá um prato de comida. Mas fala que você vai levar para algum lugar, que vai ter hora para acordar, vai ter hora para tomar um banho, para escovar dente, vai ter hora para almoçar, não sei o quê. A pessoa não quer. Porque ela não quer, ela quer ter a liberdade de mendicância, né? Aí quando a gente fala que a pessoa também é pobre de espírito, né? Isso, a pobreza de espírito, eu acho que é a pior das pobrezas, né? Porque ela vai te acarretar várias outras situações. Mas a pobreza de espírito é quando aquela pessoa realmente ela não tem respeito por ninguém. Ela pode ser endinheirada, riquíssima, podre de rica. Mas aquele dinheiro nunca é suficiente, cada vez ela quer mais. Ela acha que ela vai morrer e vai levar uma mala de dinheiro lá para onde que ela for, e ela não quer ajudar ninguém, ela só reclama, ela quer espizinhar todo mundo. E é o grande mal da humanidade hoje em dia, eu estava vendo hoje um programa que foi certíssimo. O amor ao próximo meio que estacionou, e o ódio coletivo está cada vez mais forte. É o fulano que tem raiva do outro por causa que o outro é Bolsonaro, aí o outro tem raiva porque o outro não gosta do Bolsonaro, aí o outro não gosta porque o fulano é do PT, o outro é do AdZT, o outro é do PPP, o outro é da Liga do P. E você nunca está satisfeito com nada porque você não para entender que o ser humano sempre, o outro sempre vai ser diferente de você mesmo. Há muitos anos atrás era falado para mim, né, dizer que isso era explicado pela psicologia,
que quando você não gosta de alguma coisa numa outra pessoa, que é exatamente aquele defeito que você acaba vendo no outro e que te incomoda. Mas hoje em dia eu acho que nem isso mais acontece. Você se incomoda com o outro porque o outro é diferente de você e às vezes a felicidade do outro que você não consegue ter, você já começa a ficar com raiva. Porque você não tem nem mais inveja, você tem raiva daquilo que você não pode ter, o que você não é, o que você nunca será. Mas eu sempre falo, se fulano é bonzinho, você pode ser bonzinho também. Hoje eu estava falando de questão de política e até de religião, e eu sempre vou falar, religião não molda caráter. Não molda. Tá? Porque você pode ser pastor, você pode ser bispo, você pode ser pai de santo, mãe de santo, filho de santo, os cabal a quatro que for, crente, né, da igreja católica, do que for. Se você é mau caráter, você vai ser mau caráter em qualquer dessas religiões. Porque você não quer uma religião para se aprimorar, você quer uma religião para você se estabelecer, para conseguir uma ganância, para conseguir dar o bote em cima dos outros. Então, não é a religião. A religião ela vai te dar caminhos para que você se molde. Mas se você, meu amor, for do bicho virado do catiço, não tem palmatória, não tem Bíblia na cabeça, não tem padê, não tem alguidar que vai tirar essa coisa de você. Você que tem que fazer o caminho, né, de Santiago, seu, aí dentro. Passar por várias situações até você aprender. Eu comecei a aprender isso alguns anos atrás. Não que minha vida foi triste, lamentosa, não. Ai, tomei as porradas quando era bichinha, quá. Tomei, viado. Saí com gente errada? Saí. Eu fiz algumas coisas que hoje em dia eu não faria mais, de uso de droga? Fiz. Ninguém me levou. Fiz sozinho. Queria experimentar, queria saber como é que era. Eu não posso culpar ninguém, porque foram decisões minhas. Agora, se você decidiu que a sua vida vai ser sempre um mar de merda, porque você não quer seguir regras de nada, você não quer seguir uma religião de nada, é um direito também seu, mas não abre a boca para reclamar. Não abre a boca para reclamar. Porque tem muito mais gente procurando a sua libertação. E quando eu falo libertação, ah, porque Jesus vai libertar. O Jesus, né, como foi bem falado pelo pai Mozart, que tem o personagem Jesus e tem o homem Jesus, ele é um ponto de referência. Mas as pessoas falam muito na língua de Jesus, falam de Jesus, Jesus, principalmente os evangélicos, mas eles falam tanto de Jesus, mas eles não respeitam a religião do outro. Que é um ponto aqui que eu queria falar, frisar bem. Né? Porque a falta de entendimento ou não querer entender a religião do outro por ser diferente, eles querem atacar. Se você realmente é de Jesus, que você faz parte de uma congregação que se diz leitor de Bíblia, né? Que você segue os mandamentos e ensinamentos de Jesus, você não deve condenar ninguém, nenhum dos seus outros irmãos, porque sim, nós somos irmãos. Porque acima de todas as religiões criadas pelos homens, existe realmente um Deus. Um Deus único, poderoso, que rege tudo, que rege os orixás, que rege a nossa vida, que rege, como diz a Tati, que é babarra, rege a porra toda. E esse que é o Supremo. Só que ele também não interfere na vida de ninguém. Porque, como diz a Bíblia, nós temos o livre-arbítrio. Mas por que a gente não vai procurar ter o livre-arbítrio de querer ajudar o outro? De ser uma pessoa melhor no mundo, fazer a diferença. Porque para condenar, falar mal, meter pau, tacar bíblia, tacar pedra, tacar o que for, já tem um monte, gente. Vamos remar ao contrário dessa gente? Vamos querer ser pessoas melhores nesse mundo? Vamos ser? Direitinho, deixa eu dar uma vida aqui para você. Em dois comentários da Leia Machado Vieira. Diz, Leia. Boa noite, meus queridos. Boa noite. Sou de Porto Alegre e adoro ouvir e ver vocês. Obrigado. Pessoas assim alegres e falando falando de religião com este carinho, respeito e verdades. Aí ela continua aqui. A religião é o nosso encontro com Deus e com o que nos traz paz, tanto faz a católica, umbanda, espírita. O importante é o respeito, o entendimento e fazer da religião a maneira de ter um encontro com você para ajudar o próximo e seguir. Beijos. Beijo enorme. Segundo tem aí as boas línguas, né? A palavra religião quer dizer religar. Se religar, né? Então, quando a gente fala de se religar, vai meter o dedo na tomada, né, viado louco? É você realmente encontrar com aquele espírito, vamos falar assim, maior, né? Que nos fez, que nos dá tudo isso, né? Que vive e habita dentro de nós, todos nós. Eu acho muito bonito quando diz na Bíblia, né? Que nós somos semelhantes, né? Como é que é? Semelhantes. Somos feitos à imagem e semelhança. É mais semelhante de Deus. Então, você não precisa procurar muito longe. Se diz na Bíblia, né, que é o livro consagrado, o maior best-seller do planeta, né, se diz que nós somos... como é que é?
a imagem e semelhança de Deus. Gente, olha como é que Deus é bonito. Diabo, ó. Ai, total beleza. A Jorge também. Aí você também, ó. Lindíssimo. Se você é gordinha, o Deus é gordinho. Se é magricela, toda passarela, Deus é magricelo. Você é pretinho, Deus é pretinho. Você é branquelo, Deus é branquelo. É japonesinho, é tudo. Deus somos nós, né? Eu já li muito isso, e isso é muito tão bonito quando você fala nisso, que nós somos uma partícula divina. E quando, né, a gente entende que nós somos realmente uma parte, né, dessa divindade maior, que criou tudo, acredito eu, assim, né? Por que que a gente, então, tem que procurar o lado escuro, Darth Vader da vida? Né? Vamos procurar a parte boa, gente. Larga-se com um burucu ruim aí para trás. Deixa essas... Ai, eu estou numa casa de santo que só tem fofoca. Viado! Você só dá trela, você só dá força se você estiver ali naquela fofoca. Ah, mas estão falando de mim? Caga e anda, gente. Se você sabe que aquilo que estão falando, dizendo por você pelas costas, primeiro que estão falando pelas costas, você não teria como saber, né? Que você é sensitiva para ficar sabendo o que estão falando. Se você está sabendo, é porque alguém já veio fazer a fofoca que o fulano falou. Sabe o que é a melhor coisa que tem? Corta. Fulano disse, ah, foi o fulano disse, por que que você, na hora que o fulano está falando de mim, você não me defendeu? Já corta lá, dando tapa na cara da pessoa. Porque quem fica alimentando fofoca, vai ficar emaranhado. Ai, Alex, mas o que você está falando não é bem assim. É assim, gente. Se você está numa casa de santo, voltada para as suas atividades que estejam relacionadas com o santo, vamos falar assim, ou as entidades, né? Você foi ali para passar uma roupa, fazer uma comida, limpar um banheiro, limpar um barracão, acender uma vela, tirar alguma teia de areia, alguma coisa. Você está ali em função do orixá, você não está em função das pessoas. Se você está vendo que tem a turminha na panelinha da fofoquinha, do tererê, do combinando, ai, tomara que termine logo essa merda para a gente sair para o botequim. Se você não quer participar de nada disso, faça a sua função, vai lá, fala com seu líder religioso, terminei, preciso ir embora para casa e vai. Porque fofoca, meu amor, não é exclusividade de tempos religiosos, não. A fofoca vai estar aí rolando em tudo quanto é lugar. Eu sempre falei isso muito para o Jorge. Ah, mas o fulano é meu amigo de trabalho. Em trabalho, ninguém tem amigo, não. Tem colega de trabalho, uns com mais intimidade do que outros, mas todos são colegas de trabalho. Amigo é aquele que está no dia a dia com você, que sabe da tua vida, e mesmo que às vezes não esteja presente o tempo todo, mas sabe. Porque eu sempre falei isso para o Jorge, ele levou muito tempo para aprender isso. Vai lá na hora que te mandar embora, se seus amigos de trabalho vão fazer piquete, vão fazer greve, vão falar, não, não vai mandar o Jorge embora, não. Vai mandar, viado. Porque eles vão ficar quietos, porque eles sabem que o rabo deles também pode estar na reta. E isso também não é nenhuma questão de egoísmo, que cada um vai olhar para o seu, porque cada um sabe o ganha-pão que merece ter. Alguém vai brigar? Depois, do lado de fora, se você realmente não tem mais nada. O Jorge, ele ficou muito triste com isso. Depois que ele saiu do trabalho, não tinha nenhum dos amigos dele lá, que ligasse. Gente, hoje em dia a gente vê que nem os nossos próprios familiares, né, sejam de sangue ou não, eles cagam e andam para a gente, o que dirá os outros. Né? A única que realmente, por enquanto, ainda dá importância para a minha vida é minha mãe, que se preocupa comigo, e Jorge, que tem que me aturar, e eu, né, em contrapartida com ele. Agora, você acha que os outros estão preocupados? Ele pode estar morrendo, eu posso estar morrendo, a não ser que realmente aconteça alguns anjos da guarda que aparecem, que Deus toca, que eu acredito nisso, e na hora de um merdelê, que nem aconteceu num dia aqui em casa, 2 horas da manhã, não tinha para quem ligar, eu liguei para uma pessoa e a pessoa veio para me socorrer. Então, são essas pessoas, em determinados momentos, que a gente se tem prazer de estar nessa convivência. Mas os outros, meu amor, aqueles que desligam o telefone e não querem saber se você vai estar vivo ou você está morto, vou continuar emanando amor. Mas também, meu amor, na hora que vier, viado, eu blim blom. O que você quer? Ah, desculpa, não posso. A gente tem que aprender a dizer não, gente. Vou colocar aqui meu telefonezinho, porque daqui a pouco eu vou terminar, porque a live já está passando muito do tempo. Tá? Primeiro, antes, vamos lá, que tem um comentário aqui da Débora. Vai. Pai, o senhor que é um babalorixá, já soube de casos de pessoas que depois do implemento do passaporte sanitário tentaram suicídio? Pergunto por que tem casos destes, procurando sacerdotes de religião e profissionais de saúde por estarem revoltados com essa situação do passaporte. Minha irmã, minha amiga, eu acho assim, o passaporte é um meio de prevenção, vamos falar assim, de alguns setores, de alguns lugares, né, para que
A gente sabe que o nosso país tem um monte de gente que vai pela cabeça dos outros, né? Hoje eu estava cortando lá, fazendo meu cabelo, e tinha um cara lá vendendo umas empadinhas e proclamando lá, né? Dizendo que da terra plana. E aí você fica pensando como é que uma pessoa consegue ter esse tipo de raciocínio se tem todo um estudo de tudo, né? Que diz que não é, tem, né? O homem foi lá na Lua, ah, mas isso é mentira, mas você sabe, tudo mostra que a Terra é redonda, viado. E a pessoa diz que a Terra é plana, ok. Mas quando se tem, né, essas pessoas que negam, se negam a tomar uma vacina, assim como o nosso senhor presidente, que diz que ele não vai tomar vacina nem que o último brasileiro tome, né? Então, como é que você vai se sentir confortável de deixar pessoas transitando pelo mundo, né, sem saber se elas estão aptas a isso, né? Porque também tem aquela questão, gente, não é porque nós tomamos a vacina que estamos, né, nunca vai acontecer. Pode acontecer de uma maneira mais branda ou até violenta. Não, nada garante nada, até porque eu sempre vou falar, gente, a nossa garantia de vida só Deus compadece. Não tem médico que diz que vai dar 2 dias, 4 dias, uma semana, um ano, porque a gente não vem com prazo de validade. O prazo de validade que vem é porque lá de cima, como diz a Xuxa, é que sabe. Nós, seres humanos, que somos iguais em todas as situações, não pode ter. Mas eu acho que as pessoas, elas têm que sim ter um amparo. Porque, gente, muita gente ficou muito mal e outras continuam com problemas psicológicos, precisam de amparos religiosos. Essa questão da caderneta de você pode ou não pode é um a mais para deixar a pessoa estressada. Mas se a pessoa está tudo em dia, não tem que ter estresse nenhum. Tomou sua segunda dose, foi para onde? É bom, né? Essa coisa que todo mundo tem que se habituar, todo brasileiro tem que se habituar com a bendita da máscara. Quando eu falo que é bendita mesmo, porque ela há uma proteção. Isso os japoneses já fazem há anos atrás, né? Quando eles percebem que eles estão com resfriadinho, que eles estão espirrando demais, eles metem máscara. Então, isso para eles não é novidade nenhuma. O problema é que o brasileiro acha que está imune a tudo. Como, né, aquelas brincadeiras, ah, eu andava de pé descalço, comia terra, bebia água lá da torneira e nunca tive nada. Isso foi 300 anos atrás, gente. Hoje em dia você dá um espirro, já está todo cheio de pereba. Então eu acho, sim, que tem que ter esse passaporte, sim, pra, sabe, dar uma organizada, apesar de que a gente sabe também que o brasileiro sempre arruma um jeitinho para começar a comprar as coisas onde que não é para comprar. Mas da pergunta era que as pessoas têm que fazer nisso. Elas têm que procurar ajuda, sim. Mas antes de procurar também um zelador, uma zeladora ou um líder espiritual para resolver suas mazelas, né? Um conselho que eu tenho dado muito para muitas pessoas que têm jogado comigo. Procura também, como diz o meu Zé, né? Vai procurar um homem de branco, vai procurar um especialista, né? E quando eu digo psiquiatra, não é porque a pessoa é maluca, mas é porque é o psiquiatra que pode receitar determinadas medicações para que a pessoa tenha uma situação de vida um pouco mais confortável, sem tanta neurose, sem tantas angústias. Né? E aí, se tiver um pouco mais de dinheiro, vai lá e procura um psicólogo. Ah, mas Alex, eu sou pobre. Gente, a rede pública, por mais que demore, também tem. Tem psiquiatra e tem psicólogo. É só procurar, mas a pessoa prefere ficar dentro de casa. Eu, uma coisa que eu fico, ó. Ai, estou com uma dor de não sei de quem. Não adianta falar para mim, gente. Eu não estou com poder ainda celestial para curar ninguém. Então vamos para o médico. Entende? Alguma pergunta, gente? Que eu daqui a pouco vou capinar para subir. Tem? Não? Não tem? Pergunta? Não, não, ela só está falando aqui que ela é psicóloga e confirma que aumentou o número de casos de depressão depois da pandemia, a Sim. Débora. Agregou um monte de coisa, né, Débora? Porque as pessoas já não batem bem na cachola, né? Que são N problemas e cada vez acumula mais. E aí você não pode várias coisas, né? Não pode abraçar, não pode beijar, não pode isso, não pode ir lá, não pode aqui, não sei o quê. É engraçado que é uma situação assim. É igual a mim. Quando eu vim aqui para Itaguaí, eu falava assim, puta merda, não tem nada nessa cidade. Mas porque eu estava acostumada, quando eu morava em Copacabana e morei muitos anos no Vidigal, eu podia descer, estava uma praia ali, tinha teatro, tinha cinemas, tinha shopping, tinha um monte de coisa. Quando eu cheguei em Itaguaí, não tinha nada disso. Eu falei, pô, estou sentindo falta. Mas eu não fazia nada disso lá no Rio de Janeiro, porque eu sabia que estava ali. O ser humano é muito engraçado, porque a partir do momento que ele é proibido de fazer determinada coisa, parece que o negócio agusta. Sabe como é que é? Aí acontece isso dentro do candomblé. Você entra no preceito. Não pode comer isso, não pode fazer aquilo, não pode isso. Gente, a pessoa fica com um fogo no rabo, porque elas querem fazer tudo aquilo que é proibido. Porque parece que o proibido é sempre melhor. E muitas das vezes não é. Porque é prejudicial. Então, alerta a todos vocês, né? Vocês que têm um caminho
a seguir. Quando eu falo caminho, não é porque pai de santo, mãe de santo falou que vocês têm que fazer, porque o orixá está brigando para a cabeça de vocês. E, gente, isso não existe. Não existe. O orixá não briga com a cabeça de ninguém. O orixá vem para dar caminho, para dar iluminação, conforto para todo mundo. Ele não fica brigando. Aí o Ogum está ali se estapeando com o Oxum. Tenta imaginar a cena. Os orixás caindo lá na porrada e você aí, quietinho, com essa cara de tosca, os orixás brigando pela tua cabeça. Para. Aí, se você não fizer, você vai morrer. Você vai morrer de qualquer jeito. Se você tiver um câncer terminal, desculpa, tá? Sendo grosseiro. Tiver um câncer terminal, não é porque você fez orixá que você vai viver igual a Matusalém. Porque o seu dia, Deus a compete. O orixá vai estar ali para te dar uma energia para que você consiga superar ou passar por aquele momento crítico. Que você se sinta mais confortável. É para isso que a gente está dentro de uma religião. A gente encontrar consolos nossos com os nossos problemas. Não é o fulano que vem para resolver, porque ninguém resolve a vida de ninguém, não, gente. Até a minha amiga aqui, como ela acabou de falar, ela é psicóloga. Mas eu tenho certeza que ela não fala para o fulano assim, pega essa lista aqui e faz isso que a tua vida vai melhorar. O psicólogo, ele fica paradinho lá e você fica falando, falando. Eu sei porque eu fui a psicóloga, eu falei, pô, deve ser bom pra caramba, né? Tu lá, quanto tempo tu estudou, tu fica aí 2 horas ouvindo minhas maluquices e você não fala nada. Ela, exatamente, mas eu falo na hora que eu tenho que falar. E sabe que dá uma raiva quando eu tava fazendo? Aí ela falava assim, na hora que faltava 2 minutinhos, ela falava, soltava uma bomba, aí eu queria falar e ela falava assim, acabou, vai embora, viado. Eu vinha pra casa virado de saburai com saci pererê, porque ela falou assim, caraca, ai, que mulher safada, gente. Ela jogou essa bomba na minha mão. Agora eu vou ficar a semana inteira até a próxima consulta para dar essa resposta. Aí criava bolinhas verdes, amarelas, rosas. Era um negócio espetacular, meu povo. E aí, quando eu voltava, eu falei, safada você, né? Ela, você conseguiu responder aquilo que eu te perguntei? E aí você se toca que a resposta está sempre com você e nunca vai estar com ela. Porque ela não é obrigada a dar a sua resposta, é aquilo que eu acabei de falar para vocês. A dor que a gente sente, o psicólogo ou o médico não vai sentir. Eles vão dar até algum paliativo para que aquilo diminua. Mas a gente tem que fazer a nossa parte. E é isso que é o grande pulo do gato dentro das religiões. A gente não tem que jogar a culpa ou achar que o orixá, pombagira, preto velho, ou qualquer entidade que venha, Buda, Alá, Jesus, não sei o quê, que ele vem para fazer a nossa salvação. Se você não procurar a tua salvação, viado, vai ficar parada, tá? E até para Schneider está deslizando nos textos, está sendo uma excelente participação. Vamos embora, Débora, fala. Vamos aqui só ler o dela, né? Ela cita aqui, ó, mas o que toca ao passaporte é que estão alegando provação de liberdade. Tem gente que não está sabendo lidar. Aí depois ela ainda fala, sim, sou psicóloga e confirmo. Tem terapia psicológica gratuita nas faculdades, por exemplo. Aí depois ela fala novamente quando você fala das brigas dos orixás. Ela diz que não, você não é o primeiro que ela ouve falar sobre briga de orixá sem mexer na cabeça das pessoas. Você imagina, gente, vamos levar para o lado da comédia. Um porradeiro estancando. Nanã lá, muito velhinha, tacando lama na cara, sei lá, de quem? Do Ogum, que já tem uma atracação, né? Lusitante tem uma atracação, por isso que ela não usa ferro nenhum, porque o Ogum falou que ela precisava dele, ela falou, não preciso nada. Aí tá, os dois rolando lá, não sei o quê, poxa, lá correndo lá para ninguém se jogar nada, para não sujar a roupa branca dele, e a já revoltada, fazendo a tsunami. Aí o Oxum, peraí, Yansan, tacando. Gente, tu imagina os trabalhos, isso tudo com a cabeça da gente. Não dá, né, gente? É igual você pensar assim, ah, o fulano está recebendo o Espírito Santo. Gente, você acha que o Espírito Santo, né, que é o Espírito Santo de Deus, ele vem para entrar no nosso corpo contaminado com impurezas? E quando eu falo impurezas, não é pecado, porque pecado vai variar de religião para cada religião, do que é pecado, do que não é pecado, né? E dando uma pincelada rápida, né? O judeu não come carne de porco, o indiano não come carne de vaca, o budista não come carne de bicho nenhum, e por aí vai. Então, essa questão do pecado, que é um nome que foi dado e que é a criação de algumas religiões, pode não ser pecado para o outro, né? E como eu falei lá no início, nós fazemos, sim, sacrifícios de animais. Para outras religiões, isso é um absurdo. Mas para nós não é absurdo. O absurdo é outras pessoas estarem em outras religiões enganando, roubando, né? Transando com criança, estuprando outras pessoas, né? Desviando dinheiro. Então, para isso, para nós, isso é um absurdo. Mas esse pecado, o conceito de pecado que é certo de crime,
Aí também é variável, né? Que você vai lá para aqueles árabes, né? Cortou, roubou, corta a mão, falou não sei o que, corta não sei o que, foi lá e não sei o que, corta o peru, corta, e vão cortando tudo. No final a pessoa está um toco, né? Então, a gente tem que saber lidar com todas essas nossas diferenças. Gente, se todo mundo fosse igual, molde, né? Como fala que nós viemos do barro, cada um foi feito do jeito diferente, por isso que é um alto, outro é baixo, outro é bem dotado. De inteligência, né? A gente pensando besteira. Né? Outro não é bem dotado de inteligência, né? Tem outros que são bem dotados, outros não, né? Tem mulheres que são mais, né? Mais exuberantes, outras não, e por aí vai. Como saber, né? Essa coisa até a questão sexual também, né? Da sexualidade, né? Ai, tá muito em voga, todo mundo hoje em dia é transexual, todo mundo é isso e aquilo. Gente, a sexualidade da pessoa só interessa a ela. Se ela dá, se ela come, se ela chupa, se ela põe uma maneira, se ela deita com o grande, que ela dorme com o armário, é problema dela. Se ela não tiver interferindo nada na vida de ninguém, o problema é dela. Se ela destrói o corpo dela, entra com a parte dos usuários de droga. Se ele se destrói sozinho e não faz mal a ninguém, é problema dele. Ah, mas Alex, um drogado sempre faz mal a alguém. Ok, porque a família se compadece daquela situação e acaba criando, gerando uma energia ruim. Mas quem está se matando é ele. Né? E tem a questão, por exemplo, do suicida. O suicida ele só faz mal a ele. O prejuízo fica para quem vive, né? Porque depois vai ter que comprar cachorro, fazer um monte de coisa, chorar e tudo mais. Mas quem vai se lascar vai ser ele. Porque assim, aí sim, né? O mundo espiritual vai se fazer uma cobrança em cima daquele espírito que tirou uma coisa que não é dele. Então, são várias situações. Enquanto a gente não tiver esse entendimento, só ficar olhando para o nosso umbigo, achando que o mundo gira em torno de nós, ou de um celular, e não ver o que está acontecendo no resto do mundo, fica realmente complicado. Eu vou te falar, hein? Não vejo melhora nessa situação. A tendência é cada vez aumentar mais a pessoa ser individualista e esquecer que o resto da humanidade mora. Que a humanidade mora. E existe pessoas fora dali. A pessoa só lembra que existe o vizinho, não sei o quê, quando a buçanga da internet acaba o Facebook, o Instagram e o WhatsApp. Mesmo assim, as demônias procuram o Telegram. Aí, mas elas ficam loucas que elas querem postar nudes, mas. Ai, gente, eu vou me embora, tá? Tem mais alguma coisa aí que eu tenho que falar? Larissa Camargo, adoro tuas lives. Obrigado, meu Tem amor. modos de discutir religião sem ser ignorante ou intolerante com os outros religiosos. E é assim que o senhor faz. Eu ia até falar sobre intolerância e vou falar uma coisinha rapidinho. Desculpa, botando o Jorge aqui. Gente, nós de matriz africana, que todas as pessoas falam que não é matriz, mas vamos falar que todo mundo diz, nós não temos que ser tolerados, não. Nós temos que ser respeitados, porque intolerância, né? Eu tenho intolerância à lactose. É uma outra coisa, uma outra situação. A gente não tem que ser intolerado porque a gente não faz mal para ninguém. Quem não gosta nosso estilo de vida, vamos falar assim, das nossas opções religiosas, elas não têm que tolerar, elas têm que respeitar. Porque assim está escrito na Bíblia Sagrada. Respeitais uns aos outros, amai-vos uns aos outros. Enquanto você ficar questionando se os outros estão matando galinha, se os outros estão vestidos de preto, de azul, se pintou o cabelo de loiro, você está muito preocupado com a vida dos outros, vai olhar para o teu rabo, gente. Vai cuidar do seu espiritual, do que querer jogar as suas revoltas na casa dos outros. Isso não é intolerância, não. É, tem que ter respeito. Nós queremos respeito. Assim como também os homossexuais, né? Os gays, as lésbicas, todo mundo, né? A gente não tem que ser, ai, tem que ser tolerado. Nós temos que ser respeitados, porque nós somos pessoas individuais. Nós podemos fazer o que a gente quiser, coisas certas e coisas erradas. Fez errada, a lei do homem vai julgar. E é isso, fala, continua que eu estou indo já embora. Não rescalou. Aí finalizando dela, uma fala suave, descontraída, sem ofender ninguém. Meus parabéns. Às vezes eu Te ofendo. adoro. Ai, obrigado, Bum. Às vezes eu só não dou o nome, mas a E pessoa. a Leia Machado, que Oi, deve ser sua é minha parente, né? parente, eu também. Leia Não, Machado fala, meu Vieira, amigo. ela cita: Este vírus veio para nós olharmos um pouco mais para dentro de E nós. não adiantou nada. Veio também para quem tem problema que eram escondidos aflorarem. Por isso, tantos problemas, tanta depressão. Enfim, vista pelos outros, tanta violência que era ocultada hoje veio à tona. E acho que mesmo assim não estamos aprendendo nada. No ano de 2022 vai melhorar e mesmo assim é preciso vigiar, cuidar, porque tudo pode voltar. Usar a religião como escudo, acho errado. É preciso fé e muito amor ao próximo e assim mesmo. Exatamente.
É uma coisa que realmente foi falado, né? Até eu acho que o meu Zé falou isso, né? Que essa doença veio para fazer uma limpa, né? E colocar alguns valores na cabeça das pessoas. Mas o ser humano, ele está tão materialista que ele não consegue entender ou interpretar essas dicas cósmicas, né? Ou espirituais. E continuam fazendo o que sempre fizeram. E sim, né? Trouxe também à tona o pior do ser humano, né? De ser cada vez pior. Ah, eu não posso ir ali, mas eu vou sim, porque eu quero ir contra as leis. Ah, o fulano é isso, assim, assado. Ai, gente babaca que está usando máscara. É uma falta de respeito total com todo mundo, né? Se existe, não precisaria ser criado leis para que a pessoa se prevenisse, né? Porque é uma coisa básica, gente. Não precisaria, sabe, que alguém te falasse o que você tem que fazer se é uma coisa que é óbvia. Né? Você sabe que você quer errado você matar, mas precisa existir uma lei que se você matar, você vai ser preso. Não é óbvio, né? Mas é o mundo que a gente vive. E eu, sinceramente, eu acredito, sim, que as pessoas possam melhorar, mas é tão pouco as pessoas em relação à grande massa do mundo que sempre tem um pensamento negativo, como você fala que existe buraco, né, os buracos da camada de ozônio. Talvez não seja pelos gases, não, e sim pelas essas negatividades que juntam um grupo de enormes que pensam igual e que pensam errado, que pensam mal. Quando eu falo errado, porque assim, eles estão dentro da razão deles, mas eles pensam errado. A partir do momento que uma pessoa diz, aí eu não estou sendo uma questão política, tá? Mas é uma questão de pessoa para pessoa, independente de ser senhor, ser um líder da nossa nação, mas uma pessoa que diz que só vai ser vacinada, que ele não vai ser vacinado, nem que o último seja vacinado, que ele diz que todo mundo um dia vai morrer, que ele não liga para nada, ele não liga para por outro ser humano, independente se ele é presidente, ele é igual a mim. E se ele não liga, não dá importância para mim, porque ele acha que eu não mereço nada, como, né, zilhões de brasileiros, mas existe uma turma que pensa igual a ele, então realmente acabou tudo. Né? Porque se a pessoa se diz que é religiosa, nem evangélica, é religiosa, mas compactua com uma pessoa que diz que tem que ter mais armas para as pessoas se defenderem, as pessoas elas não precisariam ter defesa de uma arma se elas soubessem se colocar no lugar do outro, de respeitar o outro. Mas aí você dá arma numa mão de um imbecil que na primeira discussão de botequim saca uma arma e dá um tiro em todo mundo. Sabe? Então, como é que uma pessoa que se diz, né, serva de Deus, ela incentiva a imbecilidade de cada um? Porque esse senhor, ele realmente, ele trouxe à tona a imbecilidade de uma grande gama de brasileiros, né, que pensam errado, que pensam só neles, que só pensam na família deles, né, que só eles que são importantes. Aí, se você faz uma analogia, quando dizem, né, que é igual os arianos, né, que sabe, achava que só a raça ariana é que prestava na face da terra, que você é um pretinho, você é um de outro, tem que exterminar, porque só nós que deveríamos ter o privilégio de estar aqui. Não, o privilégio de todos. Por isso o planeta foi criado com várias raças diferentes, com várias línguas, com vários gostos, com vários detalhes específicos. E por que que o outro é menor ou pior do que eu, só porque ele é diferente? Vamos entender que exatamente nas diferenças que a gente encontra o nosso ponto de equilíbrio. Nossa, falei bonito pra caralho, viado! E ainda falou palavrão. Ai, ai, não é, né? Caralho, eu acho que nem mais é palavrão, gente. Né? Você vai aí, como dizem na Globo Lixo. Ai, falou palavrão, cara, cacete. Ai, cacete também não pode. Ah, gente, desculpa, vocês sabem que eu sou assim, tá? Por isso, meu programa de quinta-feira, aqui no Página do Heranços, semana que vem não teremos o meu programa, que eu estarei, ó, belíssimo lá. Descendo aquelas dunas, igual aquelas bichas bem pobrezinhas, se mole e vem descendo. Quando chega lá embaixo, está aparecendo aquilo. Ai, o bife milanesa. Eu acho que eu vou fazer tudo isso quando estiver lá em tal de Fortaleza, Siri. Tá? Mas obrigado pela audiência, obrigado por vocês que ficaram até aqui, obrigado por todos que compartilharam. Espero que cada um de vocês tenha um pouco de consciência de que local e que lugar que nós ocupamos no mundo, tá? Então, é isso que a gente tem que ter em mente, né? Que nós temos a nossa missão. Qual é a minha missão, Alex? Não sei. Procure cada um procurar quando for dormir. Pergunta o que você pode fazer de melhor no dia seguinte. Tá ok? Ah, e fui. Ah, gente, Olá, eu ia, mas não vou. Monique Renner. Amo. Caralho é advérbio de intensidade. Ah, é, olha só. Adoro.
Gente, vou colocar então a minha vinhetinha. Não tem vinhetinha, não, porque minha vinheta. Eu vou colocar a vinheta, que eu sou desse. Vou colocar minha vinheta aqui da minha página, tá? Que é o meu finalzinho. E ó, que vocês fiquem bem, na paz e na tranquilidade, como eu sempre desejo a todos vocês, tá bom? Quem gostar de mim, um beijo. Quem não gostar, dois beijos, porque aí não é problema meu. Aí eu fui. Aí o Jota a vinheta e a gente fica assim, tá, Jota? Prende. Às vezes fica assim, tá? Soltar a vinheta, que aí depois eu termino. Tá, Jorge! Isso, ó. Igual aquelas. Não, como é que faz a Miss? A Miss é assim. A Miss é assim, né? Ó. Tá, vou colocar e depois tchau. Aí joga beijinho assim, ó. Tá? Ai, continua com sorriso. Ai, fui, chega.